Segure ele, tô finado. Aí, galera, saiu da minha mão as penas. Hoje é 1º de maio de 2022. Galo turbinado na pegada, viu? Aqui vai pro meu amigo Eleomar, lá de Queimadas. Vai pro meu amigo Rossino, Rafinha, Dan, Flávio do Gás, meu amigo Bombado. Vai pra Júnior Maísa, Marco Olegário, Joab. Vai pra meu amigo Gutinho, meu amigo Fabiano, Reinaldo, José Elson, Júnior, Doquinha. Vai pra Nenê de Santa Cruz de Capibaribe. Vai pra Adriano Tabira. Enfim, galera, vai pra todos. Isso é o Galo Turbinado, dia 1º de 5 de 2023, viu? Show e obrigado.